E deu essa. Ele falou uma coisa muito forte no Dia Nacional da Liberdade de Imprensa, né? O presidente disse que se for para punir fake news, com a derrubada de páginas, que fechem a imprensa brasileira, que é uma fábrica de fake news. E aí ele falou, em especial, o Globo e a Folha. Esse tipo de fala do presidente, isso pode ser enquadrado como liberdade de expressão ou pode ser algum tipo de crime que ele está cometendo, falando isso para fechar a imprensa num país democrático, né? Ou que tenta ser, pelo menos. Olha, ele está passando recibo, passa recibo de golpista. Num Estado de Direito, evidentemente, que a imprensa é livre. E ele tem o direito de criticar algumas manifestações da imprensa, ou todas as manifestações de imprensa. Mas tudo tem modus e rebus, como se diz aí no direito romano. E ele ultrapassa tudo isso, porque ele generaliza, ele, em cima disso, ele chama para a desobediência, ele chama para um apoio ao golpe, ao descumprimento de decisões. Então, tudo isso deve ser visto num contexto muito amplo. Não é uma fala isolada. Ele vem o tempo inteiro com isso. Evidentemente, é ele que faz a fake news. A imprensa relata os fatos e os leitores fazem o seu juízo. Informar é o papel da imprensa. Agora, o que o Bolsonaro tem achado é que ele prepara, evidentemente, um ambiente, um clima para o golpe. Então, ele vai o tempo inteiro criticando, atropelando. O que que você pode fazer com ele? Volto ao ponto, o impeachment. No impeachment ele se vê blindado. E com relação ao aspecto criminal, o Josias lembrou como atua a procuradoria em favor dele, com dois pesos e duas medidas. Para o Bolsonaro, tudo. Ele tem uma imunidade na Procuradoria da República, do Augusto Aras, uma imunidade.